Olá pessoal, boa noite, tudo bem com vocês? Vou mostrar para vocês aqui, eu nunca vi, eu acho que vocês nunca viram também não. Já viram, são 11h20, são 20, não, são meia-noite e 21 e tá todo mundo dormindo. E eu vi aqui que a garrafa também tá dormindo, ela tá até roncando, pessoal. Olha para você, vou chegar perto para vocês verem. A garrafa aqui de casa está roncando. Escuta aqui, ó. E tá soninho bom, hein? Tá roncando mesmo, tadinho. Ó. Que sono, hein? Ó. Tadinho. Vou fazer o seguinte, não vou acordar, não vou deixar dormindo aqui. Ok, pessoal? Depois vocês me falam aí. Hoje que já é 1 hora, não 1 hora, meia-noite e pouco já. E a garrafa tá roncando, tá dormindo. Mais uma vez para vocês verem aí, ó. Vou sair, vou deixar dormindo. Só mais uma vez, só para vocês verem. Vou deixar dormindo, não vou acordar lá na garrafa não. Segue o canal aí, Alves Foto Drone. Abraço, boa noite. Com essa roncadinha, vou me despedindo.